pessoal, hoje viemos aqui conhecer a Cachoeira do Castanho, mas ainda está muito alagado. Aqui é onde ficam as barracas que vende comida, que serve as pessoas aqui durante a seca. E olha como é que está a situação ainda, ó. Muito alagado, muita água mesmo, muita água. Olha que já baixou bastante. Olha as barracas, tudo debaixo d'água. Daqui a 4 meses a gente vai voltar aqui e mostrar como é que fica isso aqui tudo de novo.